o verso da congregação. Antes do holocausto, eu, Rafael, guiei meu povo, dei todos eles na palma da minha mão e levei ao refúgio de pedra. Eu, Rafael, os guiarei. Bem-vindo, galera. Esse é o primeiro verso dos 14 que levam toda a vida dos Elfos das Sombras, que é o tema do nosso vídeo de hoje, o Gazeteia número 13 da série de Mistara, o Mundo Esquecido de Dungeons & Dragons. Os Elfos das Sombras são um povo fascinante, não tem nada a ver com Drow, já repeti isso várias vezes em outros vídeos. Elfo da Sombra e Drow só tem coincidência que eles são embaixo da terra, orelhudo e gostam um pouquinho de aranha também. Os Drow é meio obsessivo, né? No caso dos Elfos das Sombras, não. E hoje a gente vai observar por que que é assim e o que é que faz os Elfos das Sombras serem tão especiais e tão bacanas para fazerem campanhas em Dungeons & Dragons. O verso do nome dos Elfos das Sombras. Eu sou Rafael, vocês são a minha sombra. Como eu me movo, vocês se movem. Como eu vivo, vocês vivem. Aonde eu estou, vocês estarão. E por isso vocês serão os Elfos das Sombras. E eu, Rafael, os guiarei. Os Elfos das Sombras representam um povo fanático do ponto de vista religioso. Não que eles queiram converter outros, não tem nada a ver com esse tema de terrorismo, de fanaticismo, mas porque eles realmente levam a vida deles inteira baseado nesses 14 versos. Eles sobreviveram graças ao Rafael, eles sobrevivem graças ao Rafael e eles acreditam que eles vão continuar pro futuro também sobrevivendo graças a essa entidade, a entidade de luz, e ilumina o caminho deles no meio dessa grande escuridão, a escuridão eterna que é o subterrâneo, as cavernas do chamado Escudo do Mundo, que é a área de Mistara que fica entre o mundo de fora e o mundo de dentro. Como é que é o mundo de dentro? É, essa surpresa aí vai vir. Verso do Refúgio de Pedra. Todas as minhas crianças aprendam essas palavras. Que minhas palavras as guiem e as deem vida. Sigam meus 14 versos e vocês viverão. E eu, Rafael, os guiarei. O livro dos Elfos das Sombras, diferente dos outros livros dos Gazeteias, apesar de ter a divisão das histórias de como os imortais conhecem, como os elfos conhecem, ela começa antes disso, mostrando o dia a dia dos Elfos da Sombra, para você ter uma noção de como é que é viver na escuridão eterna, sem luz nenhuma. Detalhe, é tão sinistro isso para eles que os Elfos das Sombras têm penais terríveis quando eles estão fora, na luz e tal, assim. Não é que nem, menos 2 para ataque. Não, não, é realmente muito ruim, é como se fosse completamente cegado, dói. Para eles é muito, muito difícil, eles têm que se acostumar à luz antes de poder sequer sair da escuridão. Pois eles já estão nessa escuridão faz muito, muito tempo, já que eles realmente, como o próprio Rafael fala nos seus versos, sobreviveram ao holocausto da chuva de fogo. Na verdade, eles sobreviveram a duas chuvas de fogo, porque teve a primeira e os povos elfos saíram migrando, e um dos povos perdidos, os clãs perdidos, na verdade, 4 clãs, se esconderam numa região pedregosa que um dia ia ser as Terras Quebradiças, e lá teve de novo o segundo holocausto, eles conseguiram sobreviver, porque justamente Rafael os guiou até o Refúgio de Pedra, que era uma grande caverna gigantesca, onde lá dentro, nessas pedras, estava lá os 14 versos. Quando eles conseguiram voltar para ver a luz de novo e ver o que estava acontecendo no mundo lá fora, eles só tiveram decepção. Eles primeiro encontraram a hostilidade dos humanoides nas Terras Quebradiças e depois eles encontraram várias outras regiões que ainda não estavam sendo habitadas pelos humanos, porque estava tudo no gelo completo. Então levou muito tempo até eles poderem explorar de novo. E quando eles criaram coragem de explorar novamente, eles encontraram com seus primos, os Elfos de Alfen, e esses, infelizmente, expulsaram eles de Alfen. Eles não quiseram aceitar os Elfos das Sombras, porque eles descobriram que, tipo, tinha 3 vezes mais Elfo da Sombra do que tinha Elfo em Alfen em Camelbar. Se você perdeu o nosso vídeo dos Elfos de Alfen, vai lá ver. Foi o 5º Gazeteer. Para os Elfos da Sombra, isso foi uma traição muito grande. Os próprios Elfos, seus primos, não aceitaram o retorno deles. Isso deixou uma marca enorme nos Elfos da Sombra. Mas nossos amigos Elfos da Sombra não são fracos. Eles bravamente continuaram seguindo o caminho de Rafael, guiados por aqueles que, e agora já vem o próximo verso, o verso do Xamã. Eu, Rafael, marcarei aqueles que terão o meu poder. Vocês ouvirão suas palavras e eles terão comando sobre a vida e a morte entre vocês. Sigam seus ditos e eu, Rafael, os guiarei. Os Elfos das Sombras, acho que está na hora de descrever eles fisicamente. Eles não são igual aos outros elfos. O tempo de séculos debaixo das terras deixou eles, primeiro, muito esguios. Eles são magérrimos, realmente esbelto, esquema Victoria's Secret, aquelas modelos tudo magrelão. E eles são branquinho, branquinho, porque não tem a luz do sol, porque não faz sentido nenhum os drow ser tão escuro. Né, debaixo da terra, então os Elfos da Sombra são brancão, bagulho verde, quadritão branco, tem os cabelos brancos, olhos claros pra caramba, sensíveis. Eles, quando nascem, pode acontecer uma coisa especial, eles podem ter marcas, em geral mais rosadas, esverdeadas, mas tem tendência a ser assim um roxo, e essas marcas não são assim randômicas, elas têm tipo elas formam um padrão, umas formas, que é uma marca de que essa criança pode ser um dos xamãs. E essa criança foi então aceita
pelo treinamento dos xamãs e ela se dedicar, as marcas permanecerão durante a sua idade adulta e ela se tornará um daqueles que guiarão as pessoas. A grande maioria dos xamãs, curiosamente, são mulheres, o que é uma coisa que bate um pouco com os drow. Mas não é assim uma obrigação e elas também não têm nenhuma posição especial na sociedade. Os Elfos das Sombras são completamente igualitários. Os xamãs são tão importantes porque eles observam sobre os cristais das almas. O que eu tô falando? Mais um verso. O verso dos cristais. Quando o tempo chegar, eu, Rafiel, guiarei os xamãs no entendimento sobre os cristais das almas. Cristais que decidirão sobre a vida e a morte de toda a nossa raça. Respeitem os cristais e eu, Rafiel, os guiarei. Os cristais das almas são, na crença dos Elfos das Sombras, aonde estão os futuros e passados Elfos das Sombras. Se você é um Elfo da Sombra, você veio de um cristal desse. Talvez porque é a sua primeira vez, você acabou de chegar no multiverso, ou talvez você já morreu. Sua alma foi para um dos cristais no meio ali do nada, foi encontrado por alguém dos Elfos da Sombra, tem muitos dos mineradores que com muito cautela e delicadeza retiram os cristais, abençoado pelos xamãs, ganhou o direito de, tal, em algum momento, renascer quando vem um novo bebezinho. E por isso os cristais das almas são a parada mais preciosa e o centro da vida dos Elfos das Sombras. Porém, isso de nascer, morrer, não é toda criança que nasce saudável, não é toda criança que nasce para ser um xamã. Tem um outro caso ainda e agora vem o próximo verso, o verso do nascimento. Se qualquer criança que nascer não estiver completa e perfeita, deixem ela para mim e eu, Rafiel, a guiarei. Isso é uma lenda que alguns de vocês talvez tenham visto já no meu shorts. Muito triste. Os Elfos das Sombras, quando eles têm um filho que às vezes sai deformado, feíssimo, são as crianças terríveis assim, do ponto de vista físico, ou muito assim, tão saudáveis, doentes, eles têm que abandonar as crianças nos túneis para sempre. Isso é por lei, não tem opção. Eles sabem disso. Se a nossa criança nascer com algum tipo de defeito, a gente vai ter que abandonar a criança na fé de que Rafiel guiará eles. E eles realmente acreditam que essas crianças vão ser guiadas pelo Rafiel e não que elas vão simplesmente morrer por abandono lá nesses túneis. Um xamã dos mais importantes tem que acompanhar a criança para fazer esse ritual final. E Rafiel realmente as guia, galera. Vou falar mais pra frente nos segredos dos Elfos das Sombras do vídeo. Agora, não são só os novinhos que podem ter problema, não. Tem mais um verso. O verso dos viajantes. Para manter a força dos Elfos das Sombras, não deixe nenhum daqueles que mostrarem fraqueza ou já estiverem de idade avançada ficar entre vocês. Eles devem sair e seguir seu caminho e jamais retraçar nenhum de seus passos. E eu, Rafiel, os guiarei. Os viajantes são os Elfos que chegaram na idade velha para Elfo da Sombra, que é em torno dos 700 a 800 anos, né? Os outros Elfos são mil e pouco. Os Elfos da Sombra não é mais cedo. E quando eles estão sentindo a senilidade chegando, o Alzheimer ali para... Eles têm que ir embora. Eles mesmos decidem e falam, tá na hora, eu tenho que ir. Muitos deles nessas horas começam a perder a fé nessa história de Rafiel. E aí tem um grande ritual, uma grande festa. E eles vão sendo levados para um túnel onde eles têm que sair para explorar as imensas cavernas debaixo do Mistar, ali no estado chamado Escudo do Mundo. E nunca podem retraçar seus passos. Eles não podem voltar para um túnel que eles já foram. Não, é a lei. Se eles não puderem retornar, é para morrer num túnel seco. Mas dizem que isso nunca acontece, pois Rafiel os guia. As lendas até dizem que existiria uma cidade perdida no subterrâneo, onde somente grandes viajantes viveriam lá e passariam seus últimos dias e morreriam ou receberiam outros dos grandes viajantes. Com tanta religiosidade, é óbvio que os Elfos vivem sob um templo ali. Tem um lugar de oração para Rafiel que é importante. E aí vem o reverso do templo. Construa uma grande cidade, um grande templo, e olhem bem para ele. E eu, Rafiel, os guiarei. A cidade dos Elfos, a cidade das estrelas, é uma cidade feita numa caverna fantástica, onde a gravidade de Mistaras aborda toda a periferia da caverna. É como se imagina como se fosse um ovo que você pudesse andar aqui, ó. E você sempre pode andar, nunca paras. Tem uns momentos onde quebra essa gravidade, é uma coisa meio louca, mas ela nunca para. E os Elfos construíram a cidade inteira num lado só, e às vezes elas acendiam umas tochas, mesmo eles não precisando, para poder, do lado de baixo, eles poderem relembrar como é que é o céu. Quando eles estão do outro lado da cidade e vêm lá quilômetros acima, a cidade lá em cima com as luzes acesas, eles veem as estrelas. E por isso essa se chama a Cidade das Estrelas, que é uma das quatro grandes cidades deles, onde mora a grande maioria dos Elfos das Sombras. Para vocês terem uma noção, a população dos Elfos das Sombras, até porque o Rafiel quer que eles sejam prolíficos e para Elfo tem muitos filhos, ela é enorme. Ele tem 3 vezes mais Elfo da Sombra do que tem Elfo de Alfen, como eu já falei. E essa população cresce aí 1% aí a cada ano e se espalhando por todo o subterrâneo de Mistara. Os Elfos não estão querendo morrer, não. O Rafiel cuidou deles e cuida ainda. E a ideia é de que um dia eles vão pegar o que é deles de volta.
Mas para sobreviver, eles têm que seguir essas leis todas deles. O Rafael cuida deles. E aí vem o próximo verso, o verso da comida e da limpeza. Que a sua comida seja pura e limpa, seja a comida física como do seu espírito. Mantenha seu espírito livre de qualquer impureza e não faça nada de errado contra mim, e eu, Rafael, os guiarei. Como vocês podem ver, com tanta religiosidade, eles também são muito supersticiosos, respectivamente. Eles respeitam demais o que, que o Rafael define como é bom ou ruim dos dias que existem por aí. Então tem dia que é dia auspicioso, tem dias que são terríveis e você nunca faz negócios nos dias terríveis, você sempre tenta, se der, botar pro filho nascer no dia bom, etc. E isso também é mais um dos versos, chamado verso dos dias. Eu ensinarei para os meus xamãs os dias que são bons, que vocês respeitarão, e os dias que são ruins, vocês nada farão nesses dias. Sigam esses dias, e eu, Rafael, os guiarei. Os bons dias são chamados de Faste e os dias ruins, Nefaste. E eles marcam praticamente os calendários dos Elfos das Sombras. Mas não é só de comer direitinho e ficar meditando que se sobrevive no Underdark, não, no subterrâneo ali, né? Na verdade, não é a Umbra Negra, como se diz em português. Nem se chama assim, Mistara, como eu já falei, são simplesmente as cavernas do escudo do mundo, que é como se fosse a segurança do mundo contra o mundo de dentro. Mas a maioria das pessoas de Mistara não sabe disso. Isso é quem fala assim, são os imortais. Os Elfos das Sombras, eles sabem que eles têm que se tornar um povo forte para sobreviver. Especialmente o tal do Holocausto que já aconteceu. E por isso eles têm o verso do exército. Eu mandarei fogo contra vocês e forjarei cada homem e mulher de minha raça para que seja o mais forte possível. E toda pessoa do Reino das Sombras veja a batalha. E eu, Rafael, os guiarei. Para liderar os Elfos das Sombras em suas glórias, eles têm um sistema monarca. Existe realmente uma pessoa autocrata que define, rei ou rainha, varia, né, do período, que define como é que vai continuar as coisas entre os Elfos das Sombras. E isso também está definido, obviamente, num dos versos. O verso dos reis. Eu guiarei meus xamãs para que escolham alguém, e essa pessoa governará sobre todos os Elfos das Sombras pelo tempo que ela achar adequado. Sigam ela com respeito, e eu, Rafael, os guiarei. Mas aí a gente pensa, pô, mas será que esse pessoal é xenófobo, quer matar todo mundo, só aceita a raça deles? Não é o caso. O Rafael viu outros povos como uma parte das alianças, amizades que os Elfos das Sombras podem fazer. Apesar de que é claro, quando a gente conhece o imortal, que ele só se preocupa com o povo dele, ele quer que o povo dele sobreviva. Mas ele tem um verso especial pro resto do universo, o verso dos povos. Se outros povos quiserem viver com vocês, que um dos clãs os adote, mas que os mantenha separados daquilo que poderia me ofender. E eu, Rafael, os guiarei. O Rafael também tem uma terra prometida, uma grande visão. Né? Mesmo nessa ideia da reencarnação, não é uma reencarnação assim à toa. Os elfos vão sendo forjados, se tornando mais fortes e populosos, com uma ideia em mente. A ideia é que é o último verso. O verso da grande promessa. Eu sou Rafael. Todos meus filhos e filhas sigam meu caminho. O caminho dos xamãs. E eles conhecerão a luz e a vida eterna. E eu, Rafael, os guiarei. Com tudo isso aí em mente, vocês estão vendo como é que funciona com esses Elfos das Sombras. Eles têm uma vida muito clara, militarista, bem simples. Para vocês sentirem, eles têm a trânia, que é a comida deles, que é uma comida preparada para ser comida assim, ó, bota na boca, já era. E você tá com água e comida saciado por um dia inteiro. E qualquer pessoa que come mais do que uma dessa trânia por dia é considerado tipo, sabe, isso não se faz, isso é uma falta de educação. Lembra um pouco, para quem conhece Duna, os Fremen, que também são sobreviventes e que tem maior respeito com o uso de água. No caso dos Elfos da Sombra é semelhante. Eles, porém, têm outros produtos de comida que eles usam, tipo as vacas deles são umas lesmas gigantes. Eles também treinam aranha, né? Aranha não dá pra treinar, é uma parada perigosa. Eles prendem as aranhas num lugar e de vez em quando fazem truques pra tirar elas de perto das teias, pra roubar as teias, pra fazer diferentes roupas, diferentes produtos. Eles têm uma vida muito perigosa, muito mortal, sofrendo ataque o tempo inteiro pelos humanoides de Tar e às vezes de outras criaturas perdidas ali e criaturas que vêm da Terra do Sol Vermelho, que é raro, mas eles... Lembra, eles têm um portal, tem uma caverna só que leva até a Terra do Sol Vermelho, que é para além do Grande Escudo. Esse portal é sempre guardado, nenhum elfo passa por lá. Fazem já séculos que não vem ataque de lá, mas é mais um perigo. E além dessa comida e dessas todas essas tradições religiosas, os Elfos das Sombras são treinados também, além das aranhas e das lesmas gigantes, que são coisa mais para comida e produção de roupa, eles também treinam os chamados Flapwings, são tipo uns lagartos do subterrâneo, que eles usam para sair voando pelos grandes túneis. Tem túneis enormes no subterrâneo, com lava ainda. Tem até o peixe lava que eles pescam, uma delícia. E com esses lagartos, eles também conseguem combater, conseguem explorar. Então eles são um povo que pegou todo o ambiente deles e fez o melhor possível. E respectivamente, quando a gente joga de Elfo da Sombra, a gente vai ser parte dessa
cultura aí e vai ter essa força toda também. Você vai ser um elfo que não só tem a habilidade guerreira e magia de elfo. Se você for um dos xamãs, você ainda vai ser treinado nas práticas xamanistas. Você vai botando XP no que seria uma terceira classe. Você não só tem a classe de elfo, guerreiro, mago, você ainda vai ter a de xamã. Você vai botando lá, de vez em quando faz umas missões. Vai ficando mais e mais Thor, aprendendo os segredos dos cristais das almas, aprendendo a usar os cristais das almas. Mas mesmo os xamãs e todos os outros elfos têm mais uma outra coisa. Todos eles têm que ser úteis para a sociedade. Então todos os elfos da sombra, não só tem treinamento militar, que eles ficam 10 anos no exército, nos primeiros anos de vida deles ali, quando eles têm 120 anos, elfo. Mas eles também são treinados em algum tipo de arte. Assim, a arte ou artesanato. Eles são bons marceneiros, carpinteiro, talvez pintor. Eles são bons em alguma dessas coisas e é esperado que eles sempre vão trabalhar nessa arte, mesmo quando eles são xamãs também, até o final da vida deles. Tem alguns poucos que pouco antes do período da grande viagem mudam de profissão, mas eles são considerados preguiçosos. Ah, você não quis chegar até o final mesmo daquele seu conhecimento. Os xamãs têm poderes fabulosos. Eles conseguem fazer com essas cristais das almas, uns tipos de magia, eles conseguem variar as magias deles para deixar mais forte, mais fraco, eles conseguem chamar o conhecimento de outros elfos para ajudar eles nos momentos de perigo, tudo isso guiado pelo tal do Rafiel, e quando eles vão ficando mais e mais fortes, eles vão ficando menos contato com o povo, porque eles têm que trabalhar lá dentro do grande templo da Cidade das Estrelas, onde o Rafiel tem os grandes projetos, os grandes segredos dos Elfos das Sombras. Esses segredos são tão segredáveis que eu não vou nem botar nesse vídeo, eu vou fazer um vídeo separado para quem não quiser spoiler e for de repente mestrar aqui, porque são coisas que tocam uma história inteira. Uma parte bem legal do tema dos Elfos das Sombras, do livro deles aqui, são os NPCs. Todos eles são muito especiais, todos eles têm equipamento bacana para deixar a história deles mais interessante. Então vocês têm, por exemplo, o general daqui, e tem uma das lendas do Rafiel, fala do general que teria as luvas de carne. Luvas de carne, como assim? E agora eu vou contar. Esse general, que ele acredita ser esse cara, ele perdeu os dois braços combatendo troll. E nessa, quando ele sobreviveu, mesmo assim, venceu ainda. O pessoal usou regeneração nele, os braços voltaram, mas ficaram como se fossem duas marcas aqui. Então ficou como se fosse assim, duas luvas de carne. E ele se considera o escolhido para ser o soldado final das legiões de Rafiel. E esse cara tem, por exemplo, uma espada que faz um trovão escuro, que é só sabe, como se fosse uma luz, que não é uma luz, é a escuridão, e deixa todo mundo que ele acertar com a escuridão em volta, mas dá aquele dano de um trovão também. Esse é um dos soldados. Aí tem ainda o Telemon, que é o grande rei deles aqui, que também tem o plano de tomar o Fen de volta. E agora vem a parte interessante. Não é assim tão fã mais desse caminho do Rafiel, não. Tá achando que chegou a hora de mudar aí, de dar uma modernizada no pensamento dos elfos das sombras. Tem o Canafast, que é o seu feiticeiro da corte, muito sábio, criou esse item mágico especial para todos eles. Tem a Ofiriel, que é a grande xamã da radiação, a xamã da luz. E ela tá desconfiada desses planos do rei aí. Então tem essa tensão ali dentro, ali, de que qual será o realmente melhor caminho para o povo dos Elfos das Sombras, quando se faz uma campanha dos Elfos das Sombras. E aí, como jogador, você tem a opção. Pô, vou jogar a campanha sendo do lado dos Elfos das Sombras, explorando a escuridão, apoiando alguma das galeras, aí seja o caminho de Rafiel, seja o caminho do general ali, do rei. Ou será que eu vou jogar do outro lado? Talvez até como orc, indo enfrentar esses elfos, fazer as raids neles, deter a grande invasão que eles querem um dia fazer. Ou será que eu vou ser um elfo de Alfheim, preparado para essa invasão chegar? Ou será que eu sou um elfo da sombra que tá infiltrado entre os elfos de Alfheim? Pois eles têm isso também, eles têm espiões que vão se acostumando com a luz. Tem até o processo aqui explicado no livro, como é que é o processo de se acostumar com a visão da luz para poder saber o que tá acontecendo no mundo de fora. Porque os elfos das sombras querem uma hora sair. Eles querem pegar no mínimo a floresta de Alfheim desses elfos que os expulsaram. E essa hora, ela vai chegar. Na verdade, ela chega mesmo se você usa o metaplot de Mistara. Tem um pedaço onde um grande conflito rola. E aí, como mestre, você em geral vai jogar ele. E eles apresentam quais seriam os cenários. Se os elfos dominam, se os elfos da sombra dominam o Canobar. Fica que eles fazem com a floresta. Até pra poder aguentar a luz. É bacana, bem interessante. Mas vai ser contado mais quando a gente filar a Ira dos Imortais. Que é o período onde isso acontece. Pra fechar o vídeo, eu vou voltar pra aquele bebezinho que foi abandonado. Como o pessoal viu, os orcs tá sabendo. Esses bebezinhos que são abandonados realmente são guiados por Rafiel. Rafiel sempre olha que, apesar deles não serem as melhores espécies para espécimes, né, para deixar a sua raça o mais saudável possível, ele sabe que esses bebês têm potenciais e que eles, no fundo, também têm o coração dos Elfos das Sombras. E ele quer, ele usa esses bebês para infiltrar seus oponentes, no caso, os orcs de Tar, transformando eles em grandes líderes, pois os orcs, os trolls, acham os bebês, em geral, adotam eles, os bebês crescem, são mais inteligentes, acabam virando grandes líderes dos orcs. E esses bebês, uma hora, às vezes descobrem que são, na verdade, Elfos das Sombras, às vezes não descobrem, mas de qualquer forma, eles já estão infiltrados ali, já era. Portanto, Rafiel bota por baixo do nariz dos grandes deuses do mal lá, os imortais
na esfera da entropia, os seus próprios servos. Isso é uma coisa interessante. O Rafael, ele gosta de preservar essa reputação como um imortal sem coração, sem compaixão, que expulsa os velhos, expulsa os novos que são não saudáveis, porque tem muito dos imortais da entropia que até acreditam que ele também é da entropia, que os elfos da sombra são do mal hardcore, querem acabar com tudo também, o que não é o caso. Mas enquanto eles acreditam nisso, eles deixam os elfos da sombra ali na deles. Agora, será que realmente não é isso? Depende um pouco do mestre também, em que direção o mestre vai querer tomar, tanto os elfos das sombras quanto Rafael, como ele vai guiar essa galera. Pra fechar o vídeo, eu vou falar agora de uma outra galera que tem espíritos guiando eles, só que eles não têm só um espírito, que é no caso o Rafael. Não, não, eles têm um grupo de mortais, uma família de mortais, e essa família é muito ligada às terras, a esse povo e àquilo que eles vivenciam no dia a dia, pois esses são os ameríndios passados para Mistara, os clãs de Atruagen, representando a galera, né, pele vermelha, como falava o pessoal cowboy, mas não só eles, representando todas as diferentes culturas desse pessoal daquela época. E como Mistara é sempre muito bem pesquisado, eu garanto que vai ser um vídeo muito bacana. Os caras pegaram cada um dos clãs ali e das diferentes tribos que existiam, né, os Silks, etc., e puxa, fizeram a passagem para Mistara. Vai ser o nosso próximo vídeo.